Olá, muito bem-vindo. Estamos começando mais um programa Entrevista Coletiva. De antemão, grato pela sua audiência. Lembrando que nós também estamos na Rádio Assembleia 89.5 FM. A Rádio Assembleia é parceira da Rede Legislativa, é pioneira na Rede Legislativa no Brasil. Eu sou Cláudio Oliveira e aqui hoje nós vamos tratar sobre a união do vegetal. Nós estamos dando sequência a uma série de programas para explicar um pouco mais sobre as religiões. Aproveitando esse momento da quaresma, nós estamos trazendo aqui os líderes religiosos que foram convidados a apresentar um pouco mais sobre as suas respectivas religiões e diminuir o preconceito que existe e começar a ter um pouco mais de conceito, o respeito pelo outro. E hoje, como disse, vamos falar da união do vegetal. Estamos aqui recebendo, a honra de receber, o mestre na união, Teodoro Irigaray. Muito bem-vindo, mestre. Muito obrigado. Nos acompanha nessa entrevista também a jornalista Deisy Boroviec. Bem-vinda, Deisy. Obrigada pelo convite, obrigada, mestre, por atender o nosso convite e estar aqui para diminuir um pouquinho a nossa ignorância sobre as religiões, que é onde começam as regras deontológicas, já que aqui a gente está numa casa de leis, né? Acho que é importante a gente conhecer onde nascem essas regras, onde nascem as regras que regem a comunidade, que são tão importantes. Sim, sem dúvida, Deisy. Essa é justamente a questão. Quer dizer, o que é certo e o que é errado passa, a princípio, pela noção do que é sagrado. Né? Seja você cristão, budista, batista, evangélico, a noção de certo e errado, ela passa primeiro pelo sagrado, para depois chegar nas leis propriamente ditas do estado, do município, do país. Como você sabe, a gente faz uma pequena introdução para facilitar a vida do nosso entrevistado e também dos nossos telespectadores e ouvintes. Eu passo a ler. As três maiores religiões monoteístas são originárias dos hebreus: judeus, islâmicos e cristãos. Três grandes religiões que se estranham nos noticiários. Mas o que tem de comum nessas três religiões? Os registros desse povo, que viveu 3 mil anos antes de Cristo, estão em 5 livros, o chamado Velho Testamento ou Pentateuco. A Igreja Católica representa a maioria dos cristãos brasileiros, segundo o IBGE, mas também é o lar do maior número de espíritas no mundo. Estamos na quaresma cristã. E quaresma é aquele período de 40 dias que antecede a celebração cristã do renascimento do Messias, que foi crucificado e mudou a contagem de tempo para grande parte da humanidade. Esta TV pública se propõe a abrir as portas para o conhecimento e convidou os representantes das religiões que aceitaram o desafio de diminuir o preconceito e falar sobre cada uma das suas religiões. Hoje falaremos sobre a união do vegetal, uma religião cristã reencarnacionista, como eu já disse, com o mestre Teodoro Irigaray. Mestre, eu acho que é bom a gente começar do começo, né? Centro Espírita Beneficente União do Vegetal. O que é a União do Vegetal? A União do Vegetal é uma instituição religiosa, como você disse, que tem uma base doutrinária cristã, uma concepção reencarnacionista, e que, embora seja um centro espírita, na prática se difere dos demais centros espíritas, porque a União do Vegetal não trabalha com da maneira como trabalham a maioria dos centros espíritas, né, com incorporações. A União do Vegetal trabalha com o que nós chamamos de autoespiritismo, que é a concentração, a busca do autoconhecimento. E com um diferencial, nós usamos como um sacramento na União do Vegetal o chá Oasca, que também é conhecido como Ayahuasca. É um chá preparado de duas espécies da floresta amazônica e é usado nos rituais do Centro Espírita Beneficente União do Vegetal para efeito de concentração mental. Então, os discípulos bebem o chá no início da sessão e a sessão se desenvolve com estudos de temas ligados à espiritualidade.
qual é a idade para começar a tomar esse chá? Essa igreja, quer dizer, essa religião, ela abrange toda a família? E qual, a partir de qual idade que o crente dessa religião, ele começa a tomar esse chá? Não existe nenhuma restrição, e isso é comprovado cientificamente, ao uso do vegetal, mesmo por crianças. Então, a união do vegetal, ela foi criada no seio de uma família. A família do mestre que criou a união do vegetal, José Gabriel da Costa, foram as primeiras pessoas da união, os primeiros sócios da união do vegetal, a sua esposa e os filhos logo na sequência também. E hoje, a união do vegetal adota um regramento no sentido, apesar de existir hoje uma norma federal estabelecida pelo Conselho Nacional de Drogas, que reconhece que a autonomia dos pais de escolherem se os filhos vão seguir e que religião devem seguir, a união do vegetal estabelece um limite para a participação de crianças até os 12 anos, em que eles só podem participar de sessões festivas, como o Dia das Mães, o Dia de Natal, em que toda a família está reunida, e assim mesmo bebendo uma quantidade simbólica, praticamente, do chá, mas para se integrar à comunidade religiosa. Mas, a partir dos 14 anos, já é possível ao jovem participar de sessões duas vezes ao mês, e a partir dos 18, todas as sessões que são realizadas, normalmente duas ao mês e, eventualmente, algumas sessões extras. Mestre, e há algum tipo de cuidado quando ministrado esse chá para pessoas que têm conhecidos problemas psiquiátricos? A união do vegetal, ela tem uma cautela com relação a isso. E, como eu disse, embora os estudos comprovem a inofensividade do chá, existe uma recomendação do mestre que criou essa união do vegetal no sentido de não ministrar vegetal a pessoas que estão evidentemente com problemas mentais. Então, para isso, por exemplo, antes de receber uma pessoa para beber o vegetal pela primeira vez, ele passa por uma entrevista com dirigentes da União do Vegetal, onde se faz uma breve investigação se a pessoa bebe medicamentos controlados, se já teve internações, se tem algum histórico de problemas mentais, exatamente para evitar, porque, embora, como eu disse, o vegetal seja inofensivo, como é uma substância que intensifica, expande a percepção, a consciência, né? Isso para pessoas que têm problemas mentais, né? Pode, muitas vezes, vou dizer assim, é sujeito, às vezes, para provocar algum surto. Então, para evitar exatamente esse tipo de coisa, a união do vegetal tem cautelas e cuidados com relação a ministrar vegetal para pessoas com problema mental. A união do vegetal não é a única religião que usa o chá, né? Existem outras. Quais são as diferenças assim, básicas entre a união e o daime e as outras religiões que usam o vegetal? Bom, existem diferenças desde a forma de preparar o chá, da forma de administrar o chá, do ritual religioso, porque, como eu disse, a união do vegetal utiliza esse chá para efeito de concentração mental e trabalha essencialmente com a busca do autoconhecimento e o estudo de ensinos da espiritualidade que são transmitidos pela tradição oral. Enquanto que a maioria das outras religiões que usam esse chá tem rituais diferentes, desde a preparação do chá. O chá é o mesmo, mas é preparado de maneira diferente. E o vegetal, esse chá, que é também conhecido pelo nome de daime, ele é utilizado para os discípulos em bailados, com cânticos de hinos. Diferente da união do vegetal, onde as pessoas bebem o chá, sentam na sua cadeira e iniciam um processo de introspecção, de concentração, e a partir daí, depois da abertura dos trabalhos, né, se abre para perguntas, respostas, são feitos também alguns cânticos, né, são verdadeiras orações, né, de chamando força, chamando luz, chamando saúde, e o que nós denominamos de chamadas, né?
Então, a diferença fundamental é isso. O vegetal, na união do vegetal, é usado para concentração mental. Com relação ao cristianismo, né? A união do vegetal, o mestre Gabriel nasceu no coração de Maria, né? Ele cresceu, aprendeu um pouco do candomblé na Bahia, um baiano, né? E foi para a Amazônia conhecer a chacrona e o mariri, que é a transformação desse chá. Mas assim, qual que é a relação com o cristianismo? Por exemplo, agora durante a quaresma, a união do vegetal tem algum tipo de trabalho específico para a quaresma? Qual que é a relação da união do vegetal com a Bíblia Sagrada? Há a leitura das escrituras sagradas? A união do vegetal reconhece Jesus como o divino mestre, né? Muitas religiões dizem que Jesus veio nos salvar. Na realidade, o que nós ensinamos na união do vegetal é que Jesus veio nos ensinar como nós batalharmos pela nossa salvação, como nós buscarmos essa salvação. E a união do vegetal não adota os rituais que algumas religiões, especialmente a católica, utiliza durante o período de quaresma, até porque a data em que aconteceu a crucificação de Jesus e sua ressurreição é uma data móvel no calendário cristão. E a união do vegetal, mestre Gabriel explicou que isso tem uma data fixa e isso não é a concentração e essa introspecção que a quaresma provoca para muitos religiosos, isso é feito no cotidiano da união do vegetal. Nós bebemos o vegetal, como eu falei, para também olharmos para o nosso interior e assim buscarmos o aprimoramento, o desenvolvimento de virtudes morais, intelectuais e espirituais. Existe algum sincretismo religioso, por exemplo, com o candomblé, ou com o próprio catolicismo? Porque assim, a gente vê no Daime alguns inários, eles vêm claramente do catolicismo. Na união é a mesma coisa? Quer dizer, como ele passou pelo candomblé, tem coisa do candomblé dentro da união? Tem coisa do catolicismo dentro da união? É um sincretismo ou é uma outra coisa? Bom, a união do vegetal, ela como eu disse, a base da sua doutrina é a doutrina cristã. Agora, a união do vegetal reconhece, por exemplo, nós usamos um chá que é preparado de duas espécies da floresta. Então, nós reconhecemos, por exemplo, a força da natureza, e isso nos dá uma dimensão do sagrado que existe na natureza e em toda a criação divina, que, aliás, é um diferencial. Pois, por exemplo, 10 dias atrás, participei de uma banca de defesa de uma tese de doutorado em que um estudante, um doutorando, agora doutor, defendeu exatamente uma tese mostrando que as religiões que usam o chá ayahuasca, elas têm uma prática de conservação ambiental diferenciada de outras instituições religiosas, né? Existe mais atenção e cuidado com a conservação da natureza. Isso porque exatamente essa força da natureza é reconhecida dentro do salão do vegetal e é trabalhado como também uma dimensão espiritual. Então, ou seja, nós temos uma concepção da natureza numa perspectiva espiritualizada. Seria uma ecologia, o que alguns autores vão chamar de uma ecologia profunda, o que reconhece a dimensão espiritual também na natureza. Falando nisso aqui, eu estou com uma revista que é da Novo Encanto, né? Que é uma, assim, é o braço ecológico, né, da União do Vegetal. Ou seja, essa preocupação com a natureza faz com que a União tenha essa instituição, né, que é uma associação para preservação da natureza, né? Sim, nós temos um trabalho, isso não é de hoje, essa associação ecológica, ela está criada já há 27 anos, Associação Novo Encanto, e vem fazendo um trabalho tanto de ampliação de áreas de conservação. Nós temos, somos responsáveis pela gestão de um seringal no Amazonas, né, próximo à divisa com o Acre, numa área que é de alto risco de desmatamento. Nós temos ali uma área de conservação, temos área de conservação no Cerrado, em Tocantins, na região de Palmas, temos áreas de conservação na Mata Atlântica, na Caatinga.
ou seja, nos diversos biomas brasileiros, a Associação Novo Encanto trabalha com conservação de área, mas mais importante do que isso, trabalha com educação ambiental. Então, nós temos aí 27 anos de trabalho no sentido de ampliar a conscientização com relação ao uso dos recursos naturais e, principalmente, reconhecer o sagrado que existe na natureza e que nos confere a nós a responsabilidade pela conservação, pelo uso respeitoso dos recursos naturais. Além disso, nós também temos um trabalho com populações indígenas. Agora, recentemente, fizemos um trabalho com jovens indígenas no Xingu, no sentido de fortalecê-los culturalmente, né? Não no sentido de levar algo diferente para eles, mas no sentido de fortalecê-los na preservação de suas culturas, de seus fundamentos, de seus valores, que são um verdadeiro patrimônio cultural do povo brasileiro. Essa questão que eu falei no começo aqui da Bíblia, né? Quer dizer, a Bíblia une praticamente e separa, né, três grandes correntes da religião. Mas na união vegetal, a gente vê, assim, a questão é a oralidade, como o senhor estava falando. Não tem nada escrito que guie a união? E o que o mestre Gabriel falava das outras religiões? Como é que ele via isso? Bom, a união do vegetal, como eu disse, ela trabalha com uma tradição oral, a oralidade. Nós não fazemos leituras da Bíblia ou de nenhum outro texto. Todos os ensinamentos são transmitidos de boca a ouvido, como, aliás, o que caracterizou, aliás, todas as tradições religiosas desde os princípios, né? Então, escrever e colocar no texto, como acontece com a Bíblia e outros livros sagrados, considerados sagrados, a união do vegetal respeita todas as religiões, porque reconhece que todas atendem a níveis de compreensão diferenciados, né? Nos reconhece como irmãos, somos todos irmãos, e por isso ensina e pratica a tolerância religiosa, o respeito por todas as religiões. Com relação à Bíblia, particularmente, nós o consideramos um livro sagrado, como outros livros sagrados que existem, né? E que serve a muitas pessoas, né? A União do Vegetal trabalha com ensinamentos que estão na Bíblia, mas não apenas na Bíblia, em outras tradições também espirituais, mas sem fazer o uso da leitura da Bíblia. E agora, muitos discípulos da União do Vegetal conhecem bem a Bíblia, né? Mas isso não é uma exigência para os trabalhos dentro do Salão do Vegetal. Como eu disse, os ensinamentos são transmitidos oralmente. Mestre Teodoro Irigaray, o senhor é mestre da União do Vegetal. O mestre seria um padre, um pastor? Qual seria a posição desse um chefe religioso da União do Vegetal? Sim, um mestre é um pastor. Faz o mesmo trabalho que um pastor de outra religião, né? E tem essa mesma função. Com um diferencial que eu acho, para mim, muito significativo. Porque um mestre na União do Vegetal, ele não recebe nenhuma remuneração pelo trabalho que ele faz. E é um trabalho intenso, porque nós temos que desenvolver nossas atividades. Eu, por exemplo, sou professor na universidade, com muitas responsabilidades na Universidade Federal, né? Estive como procurador do Estado 35 anos, ocupando todos os cargos dentro da Procuradoria-Geral do Estado, de procurador-geral a chefe e membro de diversas instâncias. Agora, os dirigentes da União do Vegetal têm as suas responsabilidades e o seu trabalho, e só permanecem no lugar como esse de mestre enquanto estiverem praticando o que estão ensinando. Porque uma coisa que o nosso mestre dizia é exatamente isso: por que as pessoas foram se saindo da religião? Porque muitas vezes não via prática em cima dos pregadores. E isso é um princípio da União do Vegetal, que os dirigentes pratiquem o que estão ensinando. E eu digo, nós não somos remunerados, aliás, até pagamos uma mensalidade para cobrir as despesas de energia, de cuidados dos núcleos da União do Vegetal,
Mas eu digo, nós não recebemos remuneração, mas somos muito bem pagos, porque temos recebido boas orientações dentro da União do Vegetal. Bom, nós estamos aproximando do intervalo. Eu queria, antes da gente chamar o intervalo, que o senhor falasse um pouquinho dessa questão da família, né? Porque a União nasce no seio de uma família, e a gente tem uma compreensão da família como a célula mater, né, da sociedade. Quer dizer, se você destrói a família, perde esse valor, você entra no caos e na barbárie, praticamente. A União fala à família, como que ela fala a essa família? Qual que é o trabalho que a União tem no sentido de buscar essa harmonia no lar? A União do Vegetal, a família, como foi falado, ela está na base da União do Vegetal e é uma religião que prima pelo cuidado com a família. A doutrina da União do Vegetal é de fortalecimento da família. Mestre Gabriel, por exemplo, dedicou o quinto sábado dos meses que acontece, o quinto sábado é dedicado a uma sessão para casais, no sentido de fortalecê-los e fortalecer o trabalho com a família, a orientação com a família. Porque reconhecemos que a família é de fato um pilar da sociedade e que está sofrendo ainda hoje muita pressão, no sentido de desvalorização, de inversão de valores. E isso repercute diretamente, e isso está ligado diretamente a essa grande crise que o nosso país vive. Porque a crise que o Brasil vive não é uma crise econômica. O Brasil é um país muito rico. O Brasil vive uma crise moral, em que os valores estão invertidos. Há um verdadeiro ataque à família, e a União do Vegetal trabalha no sentido de resgatar esses valores. Muitas tradições que praticamente estavam esquecidas estão sendo resgatadas nesse trabalho que faz a União do Vegetal. Bom, mestre, nós precisamos ir para o intervalo. Rapidinho, a gente vai e volta. Nós estamos conversando com o mestre Teodoro Irigaray, ele que é mestre na União do Vegetal. Né, para você que está aí nos ouvindo no rádio, eu sou o Cláudio Oliveira, me acompanha a Deise Boroviec, e a gente vai e volta rapidinho, continue conosco. Eu disse que era rapidinho, nós estamos de volta com o seu programa Entrevista Coletiva. Hoje estamos aqui recebendo, tendo a honra de receber o mestre Teodoro Irigaray, ele que é mestre na União do Vegetal. E estamos dando sequência aqui para você que está ligando a TV ou sintonizando seu rádio agora, né, a uma série de programas falando, aproveitando esse momento da quaresma para apresentar as religiões. E ninguém melhor para apresentar as religiões do que os seus líderes religiosos. Nós recebemos aqui pastores, recebemos aqui um sheik árabe que veio falar do islamismo, recebemos pastor da Assembleia de Deus, da Assembleia da Batista Nacional, enfim, trazendo um pouquinho mais de conhecimento, diminuindo o preconceito. Me acompanha nessa entrevista também a jornalista Deise Boroviec. E aí, falando em preconceito, mestre, o preconceito muito comum que a gente vê assim espalhado na mídia nacional, por exemplo, e assim na cabeça de algumas pessoas ainda existe, é que o chá causa alucinação. O chá pode causar alucinação mesmo? Como que é isso? Bom, o que define a alucinação é uma percepção sem objeto. Isso é o conceito, vamos dizer assim, científico de alucinação. E o vegetal, ele não provoca isso. É, ao contrário, a pessoa bebe o chá ayahuasca, ela sente o efeito, a expansão da consciência, mas em momento nenhum ela perde a consciência. A pessoa, durante o efeito do chá, se ela quiser se levantar e ir ao banheiro, isso ela tem condições de fazer. Na realidade, até a classificação do vegetal, porque você vai encontrar ainda alguns trabalhos científicos que eu indico como sendo um alucinógeno, mas existem pesquisadores e cientistas que já usam uma outra denominação para essa substância como sendo uma substância enteógena, que é uma substância que amplia a percepção e faz a ligação com o sagrado, com o divino. Porque é um chá, por exemplo, que não dá para ser usado para fins recreativos. Eu vou beber um chá e vou para uma boate, vou fazer para uma festa, isso não é possível. O vegetal, ele provoca
uma introspecção, como nós falamos, e uma percepção ampliada do que é o sagrado e da nossa necessidade de buscar o nosso aprimoramento. Na realidade, se nós formos observar o que é alucinado, e às vezes as pessoas, como você disse, têm muito preconceito, a União do Vegetal enfrentou muito preconceito historicamente e fez um trabalho importante no sentido de contribuir para... e vem fazendo um trabalho importante no sentido de contribuir para superar esse preconceito, né? Mas se nós formos reparar hoje na sociedade, o que a gente poderia realmente chamar de alucinação é o que a gente tem assistido, às vezes, em praça pública. Esse final de semana mesmo eu estava numa cidade do interior do estado e na praça central da cidade, um alto-falante em alto sono, num veículo, mas muitas pessoas ali reunidas, familiares, ouvindo uma música pornográfica que é impossível até reproduzir a sua letra dentro de um... num canal de televisão aberto, porque realmente isso para mim é uma alucinação, porque as crianças ali ouvindo um tipo de informação que é um absurdo, isso não acontece num país que se diga civilizado, né? Então, a gente vê comportamentos na nossa sociedade hoje que realmente beiram a alucinação, e o vegetal, ele é o contrário disso, ele nos traz mais para o centro. Por isso até também essa expressão do centro espírita, porque nos faz mais centrado e nos motiva a buscar o nosso desenvolvimento espiritual, que isso é o que verdadeiramente é importante nessa nossa passagem pela Terra. Mestre, o mestre Gabriel, ele fundou a União do Vegetal em 1961 e desencarnou, né, em 1971. Foi pouco tempo, foram 10 anos aí de trabalho da União do Vegetal. Hoje, quantas igrejas, quantas sedes dessa religião tem no país e em Mato Grosso? E eu gostaria também de saber como que essa religião chegou em Mato Grosso. Bom, Mestre Gabriel, ele criou esta União do Vegetal num seringal. Mestre Gabriel era um seringueiro, um soldado da borracha, se alistou como soldado da borracha, veio para a Amazônia e ali bebeu o vegetal, teve o primeiro contato com o vegetal, que já era usado por seringueiros, populações indígenas. Ele teve o primeiro contato com o vegetal e criou esta União do Vegetal em 1961, ainda num seringal, juntamente com a sua família. Então, posteriormente, ele veio a Porto Velho, onde ele iniciou esse trabalho de expansão da União do Vegetal, de preparação de pessoas para darem continuidade a esse trabalho que ele iniciou. E foi um período muito breve. Ele, na realidade, ele fez que se chama hoje de uma aprendizagem acelerada com seus discípulos, um intensivo, para preparar essas pessoas para darem continuidade. E quando ele faleceu, em 1971... a União do Vegetal já estava estruturada em Porto Velho e estava praticamente iniciando uma segunda sede, que nós chamamos de núcleo, né? Um templo religioso em Manaus. Hoje a União do Vegetal tem mais de 200 templos espalhados no Brasil e já está presente em mais de 10 cidades também no exterior, nos Estados Unidos são 5 ou 6 templos religiosos já instalados, na Espanha 2, em outros países também a União do Vegetal está presente. E é importante destacar que todo esse trabalho de expansão da União do Vegetal é sem perder a sua essência, a sua característica de simplicidade. É uma podemos dizer assim, uma religião, uma instituição religiosa cabocla, que ensina, e nós temos muitos doutores, né, autoridades, senador, desembargador, deputado federal, que são membros sócios, às vezes alguns dentro da direção da União do Vegetal. Mas a recomendação do nosso mestre é que todos os ensinamentos sejam transmitidos de uma maneira simples, que qualquer pessoa possa entender, desde o mais erudito ao mais simples. Então, esse trabalho acontece no Brasil, acontece nos Estados Unidos, e o que é interessante, por exemplo, é que para a caminhada da pessoa dentro da União do Vegetal, em qualquer país que ele esteja, ela precisa falar o português. Porque os ensinamentos, alguns ensinamentos que são reservados na União do Vegetal, só são transmitidos em português. Como ela chegou em Mato Grosso? Como é que o senhor veio junto com ela? Como é que foi que aconteceu essa história da União do Vegetal em Mato Grosso?
A União do Vegetal, ela chega em Mato Grosso através de um sócio que iniciou a sua caminhada em Brasília, depois mudou com a sua família para cá, o senhor Dercílio Marra da Silva, juntamente com a sua família, esposa e filhos, vieram para Cuiabá e aqui deram início a esse trabalho da União do Vegetal aqui. Isso em 1989 foi criado o primeiro templo da União do Vegetal aqui, núcleo, né? Que é, hoje o Núcleo Breuzin, na União do Vegetal. Dali do Núcleo Breuzin, com o crescimento, isso foi também o ano que eu cheguei em Cuiabá, já na época como sócio da União do Vegetal, porque conheci a União do Vegetal no Rio de Janeiro, onde estava fazendo o meu mestrado. Então cheguei em Cuiabá também em 89, estava iniciando esse trabalho aqui. Hoje nós temos três templos da União do Vegetal em Cuiabá, dois templos em Várzea Grande, ou seja, temos cinco sédios aqui já em Cuiabá, daqui já se desmembrou também um em Alta Floresta, temos hoje um início de um trabalho em Rondonópolis, em Lucas do Rio Verde, em Tangará da Serra, ou seja, só na Grande Cuiabá nós temos hoje aproximadamente umas 700 pessoas que são sócios da União do Vegetal, incluindo só jovens e sócios propriamente dito. Eu gostaria de conhecer a União do Vegetal. Eu sou bem-vinda lá. Como é que eu faço para entrar na União do Vegetal? Qualquer pessoa pode entrar ou existem alguns critérios que devem ser preenchidos para ser um sócio da União do Vegetal? Bom, a União do Vegetal, diferente de outras instituições religiosas, não faz propaganda, né? Aliás, é só muito recentemente que a União do Vegetal se expôs, se apresentou a público, até para superar muitos preconceitos e desinformações sobre o uso do chá, né? Apesar de ser a instituição religiosa, maior instituição religiosa que trabalha com o chá, o asca, né? Ou com o vegetal, como nós denominamos, ela é por isso pouco conhecida. Normalmente as pessoas associam mais o vegetal ao daime, que não tem essa estrutura nem essa dimensão que tem a União do Vegetal e essa presença praticamente, como eu disse, em 10 países já hoje, na América Latina e na Europa também. Então a União do Vegetal não faz propaganda, nós não fazemos e nem incentivamos que os sócios tragam convidados, né? Normalmente a pessoa chega à União do Vegetal através do convite de um amigo que é sócio da União do Vegetal e que quer compartilhar, mas muitas pessoas também chegaram porque ouviram e se interessaram e procuraram e foram atrás de um dirigente, de algum sócio, porque a pessoa precisa ser apresentada por algum sócio, seja um dirigente, seja um sócio propriamente dito, né? E aí ele é recebido numa sessão, que é, primeiro é feita essa entrevista que eu estive falando, em seguida ele é atendido numa sessão que nós chamamos de adventício. A pessoa está bebendo vegetal pela primeira vez, tomando um contato com esse chauasca. Depois, a partir daí, a pessoa está convidada a participar das sessões subsequentes, até o momento que ela decide se ela quer associar, ser um sócio da União do Vegetal, né? Mas a União do Vegetal, ela está, né, nesse sentido, aberta a receber as pessoas. O que nós, o único requisito é que a pessoa procure, tenha primeiro uma pré-entrevista com algum dirigente da União do Vegetal. É importante saber que quem quer passar para a União do Vegetal tem que abandonar aí alguns vícios. Os principais deles, que são lícitos, né? O álcool e o tabaco, não é, mestre? Mestre, antes de eu responder, eu quero, complementando a pergunta, dizer o seguinte: tem alguma coisa que é proibida na União Vegetal? Assim, não pode fazer isso, não pode fazer aquilo? Bom, só tem uma coisa que é proibida dentro da União do Vegetal: é o discípulo portar arma de qualquer espécie no âmbito da União do Vegetal, né? Nós temos policiais federais, policiais militares que andam armados, deixam a arma no carro, porque dentro do âmbito da União isso é a única proibição que existe, né? Agora, existe uma ordem e, por exemplo, não existe também uma proibição com relação à bebida alcoólica, mas o vegetal, a ayahuasca, ela não combina com álcool, né? São duas substâncias diametralmente opostas, né? E portanto o discípulo começa a caminhar na União do Vegetal, ele naturalmente, e a doutrina da União do Vegetal também orienta no sentido de que
nós precisamos cuidar de nós mesmos, do nosso interior, e, portanto, qualquer coisa que seja prejudicial à saúde deve ser evitada, deve ser abandonada. Assim, é comum pessoas que eram fumantes de 20, 30 anos beberam vegetal e, em pouco tempo, abandonaram o tabaco, abandonaram o vício do álcool, né? Então, não há uma proibição. É, há uma orientação que é trazida dentro do Salão do Vegetal com relação a vícios de qualquer natureza. Agora, se a pessoa quer caminhar dentro da, vamos dizer assim, dos graus hierárquicos da União do Vegetal, aí ele não pode fazer uso dessas substâncias, porque está sendo orientado, e é aquilo que eu disse. Como é que a pessoa vai ser um dirigente se ele pratica uma coisa que está sendo orientado? Ele também está sendo chamado a orientar outros sócios, outros discípulos, que isso não é uma coisa, é uma coisa prejudicial à própria saúde. Então, para que a pessoa possa caminhar, aí sim, aí não é possível. A pessoa está fumando, está bebendo e ia ser um dirigente da União do Vegetal, não há como. Mestre Teodoro Irigaray, eu imagino que o senhor não tenha nascido nesta religião, União do Vegetal. O senhor se converteu à União do Vegetal. Eu gostaria de saber quais os benefícios na sua vida pessoal, profissional, enfim, o que o senhor viu de diferença desde o momento em que o senhor adotou essa crença para a sua vida? Bom, eu nasci em uma família católica, fui batizado, como vamos dizer, a maioria das pessoas, principalmente na minha geração no Brasil, né, era uma religião, na época, era praticamente predominante. Mas eu, desde menino, desde muito pequeno, eu sempre acreditei na reencarnação. Para mim, isso era óbvio, que existia reencarnação, porque não tinha como explicar, por exemplo, crianças nascendo defeituosas ou vivendo em situação de tanta provação, enquanto que outros nasciam em berço de ouro. E a única explicação para mim é de que nós estamos num processo de evolução, e aqui viemos e vamos continuar vindo até que possamos um dia chegar à purificação. Isso para mim, desde menino. Então, eu frequentava a Igreja Católica, mas algumas coisas não me atendiam, não atendia a minha expectativa, né? E frequentei até um certo tempo, até um momento, assim, vamos dizer assim, que eu já tinha um tamanho que eu podia dizer, não, eu não vou, não, isso não é, não, não me atende. E continuei buscando, né? Busquei também, né? Da mesma maneira como o mestre Gabriel fez, eu passei por algumas religiões. Eu até o candomblé fui conhecer o que era, como é que funcionava, se tinha alguma coisa que podia me acrescentar, né? E tive então esse contato com a União do Vegetal em 1989. Na época eu já era procurador do Estado, eu já era professor da universidade, uma pessoa socialmente bem posicionada, pai de família, já tinha uma filha, mas ainda tinha hábitos que não eram salutares, né? Eu não era, não posso dizer que eu era um alcoólatra, mas bebia, como muitos amigos e pessoas que conheço bebiam e bebem todos os dias, né? É pouco socialmente, mas era praticamente quase todos os dias, né? Tinha algumas práticas que não eram condizentes com a condição de uma pessoa que realmente está buscando um desenvolvimento espiritual. Então, isso foi transformando aos poucos, não foi tudo de uma vez. Então, na minha caminhada, aliás, eu venho ao longo desses 27 anos, né, que estou caminhando na União do Vegetal, eu venho buscando essa transformação, esse aprimoramento. Isso para mim é algo constante, é algo permanente. E assim é como eu oriento as pessoas também. O trabalho de aprimoramento, de lapidação, desenvolvimento espiritual é um trabalho longo, não é um trabalho de curto prazo. Algumas coisas a gente pode ir corrigindo imediatamente, porque a gente percebe que isso precisa ser corrigido imediatamente. Mas tem mudanças que elas são gradativas. Então, assim, hoje minha família, eu tenho hoje 4 filhos, todos os 4 filhos foram praticamente criados desde pequeno dentro do Salão do Vegetal, bebendo vegetal. Minha filha mais velha hoje é professora na Universidade da Flórida, doutoranda, é uma sócia da União do Vegetal desde, completou 18 anos, mas desde menina bebeu vegetal. E, para mim, o que as pessoas que eu conheço, são esses mestres que bebem vegetal há 50 e poucos anos, são os primeiros mestres que foram formados pelo mestre Gabriel, são referências de pessoas de vida e de hábitos saudáveis que estão espelhando
em suas palavras, em sua doutrina, os ensinamentos que estão transmitidos dentro do Salão do Vegetal. Mestre, o mestre Gabriel, ele dizia assim que tem uma escada de evolução, né? Para a evolução espiritual, e a União preconiza justamente essa busca constante de evolução espiritual. A Deise perguntou dos vícios, assim, o vício na bebida alcoólica, o vício no cigarro, mas tem uns vícios que são um pouco mais difíceis, né? Que esse é um vício fácil, assim, a primeira lixa, né? Mas assim, e o vício de falar mal dos outros? Gostei, claro. Né? Muito bom. E o vício de julgar? Quer dizer que são coisas assim mais difíceis. O mestre falou, como é que é para se livrar disso? E qual é, vamos dizer assim, os degraus da evolução? Que degrau que o senhor está? Como que é? Bom, essa não é uma pergunta muito fácil. Até porque quem pode dizer isso melhor é minha esposa. Ela que convive comigo a dizer que eu estou num degrau assim um pouco mais alto, ela está sujeita a ela dizer sim. Não. Você está caminhando, iniciando a caminhada. Né? O mestre Gabriel, ele dizia o seguinte, que às vezes é mais fácil a pessoa livrar de um vício do que de um mau costume. Né? Então, por exemplo, o vício da bebida alcoólica, para quem é, vamos dizer assim, bebe todo dia, como eu bebia todo dia, né? Às vezes um cálice de vinho para abrir o apetite, olha, isso é e à noite um uísque, uma dose de uísque, assim, para ficar mais alegre. Não foi tão fácil, assim, e transformando isso. Mas é mais fácil, realmente, abandonar um vício do que um mau costume. Então, você falou aqui de falar, por exemplo, da vida alheia. Né? Isso é uma coisa, e fazer julgamentos. Né? Quem poderia e quem pode julgar todos foi pregado numa cruz. Né? Por que ele pode julgar todos? Porque ele conhece o coração de todo mundo, conhece a história de todos nós, sabe das nossas fraquezas, das nossas limitações. Né? Então, nosso divino mestre, esse é que está no lugar de julgar a todos, né? Pelos feitos, os bens feitos, os mal feitos. Né? Mas a nós não temos condição de julgar as pessoas. Nós temos é que nos reconhecer como irmãos. Né? Então, é isso que a União do Vegetal nos ensina, que nós não devemos julgar. Nós podemos ser julgados pelas pessoas, mas nós não devemos julgar ninguém. Nós não devemos desrespeitar as pessoas, nós temos que respeitar as pessoas. As religiões, todas as religiões merecem respeito. E nosso país sempre foi um país que primou pela tolerância religiosa. Infelizmente, isso está mudando nos últimos anos, o que eu acho lamentável, porque as pessoas tentam impor as suas crenças, as suas concepções, de uma maneira muitas vezes desrespeitosa. Isso a União do Vegetal não ensina, não é isso que a União do Vegetal ensina. A União do Vegetal ensina que nós devemos respeitar a todos, independentemente de crenças, de valores, porque nós somos irmãos. Né? E todos estamos aqui para aprender, né, mestre? Estamos aqui numa escola, essa vida é uma escola. Né? E nós estamos aqui exatamente para aprender a sermos pessoas melhores, aí assim também nos limpando, nos corrigindo. Porque se a gente olha para os outros, os defeitos dos outros, né, nós deixamos de olhar para os nossos próprios defeitos, né, para as nossas imperfeições e perdemos a oportunidade de corrigi-las. Mestre, a União Vegetal hoje ela está nos Estados Unidos. Né? Foi uma briga de praticamente 10 ou 12 anos, se eu não me engano, para chegar a ser autorizada a União do Vegetal nos Estados Unidos. A que o senhor atribui essa vitória, vamos dizer, da União Vegetal, de poder estar lá? E se há alguns princípios que a União do Vegetal defende como uma fundamentação, como um embasamento da religião, como seu posicionamento frente à sociedade. Por exemplo, a questão legal, né, a lei para a União, a União tem esse cuidado, como que é isso? Bom, a União do Vegetal, ela sempre ensina que os discípulos devem obedecer às leis do país. Agora, é óbvio que nós sabemos que nosso país tem muitas leis que foram feitas para atender interesses, vamos dizer assim, outros que não o interesse da ordem e da paz social, né? O que não nos impede, como agentes públicos, cidadãos, também trabalharmos para modificar isso. E por isso eu disse, nós temos pessoas públicas dentro da União Vegetal, parlamentares, nos estados, na esfera federal, senador,
que estão trabalhando também nesse sentido. Agora, nos Estados Unidos, por exemplo, quando saiu a proibição do uso do vegetal, que o governo americano apreendeu um vegetal que estava sendo levado para atendimento dos irmãos norte-americanos, né? A União do Vegetal ingressou com uma ação na justiça norte-americana, e o que eu comparo aí uma verdadeira luta de Davi com Golias, porque uma criança diante de um gigante, assim é a União do Vegetal, uma instituição religiosa com 20 mil sócios, na época tinha menos 10 mil sócios, numa luta contra o governo norte-americano que estava determinado a impedir a entrada do vegetal nos Estados Unidos. E a União do Vegetal lutou, e para isso a União do Vegetal estava preparada, porque embora o mestre Gabriel tivesse dito que o chá era inofensivo à saúde, e isso consta do primeiro estatuto aprovado na União do Vegetal na época do mestre Gabriel, nós não tínhamos provas científicas disso. Sabíamos de maneira empírica que realmente era inofensivo. Mas a União do Vegetal incentivou pesquisas, envolveu universidades na Finlândia, nos Estados Unidos, a Escola Paulista de Medicina, para comprovar o que nós já sabíamos. Então, quando o governo norte-americano tentou proibir, dizendo que isso era prejudicial à saúde, nós tínhamos provas, estudos científicos que demonstravam o contrário, né? Porque hoje se sabe, pelo contrário do que se afirmou nos Estados Unidos, que o chá ele é benéfico em diversos aspectos à saúde humana. E, portanto, a União do Vegetal venceu em todas as etapas desse longo processo, até chegar à Corte Suprema, onde foi, por unanimidade, decidido em favor da liberdade religiosa e do direito dos norte-americanos de beberem e comungarem o chá ou asca. Então, esse trabalho, na realidade, apenas confirma, né, o que nós já sabíamos, né? Primeiro, de que é um chá inofensivo à saúde, e confirmo também uma palavra que o mestre Gabriel disse ainda nos Seringais, né, e também disse em Porto Velho, que a União do Vegetal ia se expandir por todo o mundo. Mestre, nós infelizmente já acabou, já chegamos no final do programa. O Jorge não está aqui mais conosco, porque o Jorge está hoje na gerência de jornalismo, está com outro trabalho lá em cima. Mas tem o George aqui, que puxa minha orelha agora. Mudamos de nome, mas continuam puxando minha orelha do mesmo jeito. Eu queria deixar assim a palavra aberta para o senhor fazer algumas considerações finais, que o senhor acha interessante, que porventura não temos tocado num assunto ou outro. E também salientando assim, deixando para o senhor uma sugestão assim, se a pessoa quiser conhecer a União, mas ainda não está assim, disposta a beber o chá, por exemplo, ela tem algum livro que ela pode ler para conhecer um pouco mais? Algum site que ela pode conhecer um pouco mais da União? Enfim, como que o senhor recomendaria, né? Bom, a União do Vegetal tem um site, né, udv.org.br, onde tem inclusive alguns vídeos, entrevista com esses mestres antigos da União do Vegetal, estão disponíveis nesse site. Tem no próprio site, você vai ver o link para todo o trabalho de beneficência que faz a União do Vegetal. Então são as casas da União que estão, praticamente existem em todo o Brasil, o trabalho da Associação Novo Encanto e Desenvolvimento Ecológico, o trabalho de orientação espiritual com crianças e jovens, tudo isso está disponível também nesse site, em que a pessoa possa conhecer. Existe uma publicação também que pode ser adquirida, em algumas livrarias é possível encontrar, que o título é O Mensageiro de Deus, que narra a história do mestre Gabriel, desde a sua origem até a criação da União do Vegetal e as bases, né, dessa doutrina da União do Vegetal. O que eu posso, em primeiro lugar, agradecer esse convite de estar aqui nessa Casa de Leis, na TV Assembleia, em ótima companhia, muito agradável. E a oportunidade de falar em nome da União do Vegetal. E também deixar aqui aos senhores aí uma mensagem, né, que a União do Vegetal tem como símbolo da paz e da fraternidade humana um símbolo de luz, paz e amor. Porque a luz seria essa clareza na consciência, uma consciência mais clara. Nós precisamos ter mais consciência
para que a gente possa também ter mais paz de espírito e mais amor no nosso coração, reconhecendo uns aos outros como irmão, nos respeitando, respeitando os valores e principalmente respeitando a família pelo que ela significa de sagrado para a humanidade, como base para a sociedade ter progresso e ter prosperidade. Grato, mestre. Grato, Deise. Obrigada pelo convite, Cláudio, e muito obrigada por ter aceito o nosso convite aqui da TV Assembleia, mestre Teodoro Irigaray. Muito grato também. Grato a você que nos acompanha, que sabe que a TV Assembleia é uma TV pública sem fins lucrativos. Nós encerramos aqui tendo a certeza que contribuímos um pouco mais para o debate sobre as religiões. Contribuímos um pouco mais para que você conheça as demais religiões, para que você, ao invés de fazer um pré-julgamento, que você respeite o outro no seu sentido pleno, na sua compreensão, no seu grau de desenvolvimento espiritual, do jeito que ele se encontra, e que isso sirva para todos os momentos da nossa vida, para as nossas relações humanas, que possamos olhar o outro, sim, como irmãos, como pessoas que são sujeitas a errar e também acertar. E que isso não faz uma pessoa melhor ou pior que a outra, né? Esse programa você pode ver às 7, à 1 hora da tarde e às 9 horas da noite. E também pelo site da Assembleia, no www.al.gov.br, você tem o acesso para o YouTube, onde você vê a hora que quiser, aonde quiser, né? Também estamos na rádio 89.5 FM. Fiquem com Deus e até a próxima.